Boa ideia, mano. Se juntar os nomes fica maneiro. Tipo, mente abusada? Não, né? Não. Abusada, mente. Abusada, mente. Mas só que a profissão das minas é... Abusadamente ela vai batendo. Ela vai sentando. Ela vai quicando. Ela vai batendo. Ela vai quicando. Ela vai sentando. Abusadamente ela vem batendo. Ela vem quicando. Ela vem tremendo. Ela vem quicando, bum, bum. Ela vem tremendo, bum, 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 bum. E a partir desse momento, tá caindo por um. E a partir desse momento, tá caindo por um. Bum, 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 bum. Abusada, mente. Abusada, mente. Mas só que a profissão das minas é... Abusadamente ela vai batendo. Ela vai sentando. Ela vai quicando. Ela vem quicando, bum, bum. Ela vem tremendo, bum, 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 bum. Vem batendo, bum, bum. Ela vem quicando, bum, bum. Ela vem tremendo, bum, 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 bum. E a partir desse momento, abusada, mente. Abusada, mente. Bum, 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 bum. Só que a profissão das minas é... Abusadamente ela vai batendo. Bum, bum. Ela vai sentando. Bum, bum. Ela vai quicando. Bum, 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 bum. Ela vai batendo. Bum, bum. Ela vai quicando. Bum, bum. Ela vai sentando. Bum, bum, bum. Abusadamente ela vem batendo. Bum, bum. Ela vem quicando. Bum, bum. Ela vem tremendo. Bum, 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 bum. Vem batendo. Bum, bum. Ela vem quicando. Bum, bum. Ela vem tremendo, bum, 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 bum. E a partir desse momento, tá caindo por um. E a partir desse momento, tá caindo por um. Bum, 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 bum. Essa raba ela joga na cara. Olha o tamanho dessa raba ela joga na cara. Ela joga na cara, joga na cara, joga na cara dos quebrados. Joga na cara, joga na cara, joga na cara dos quebrados. Ela joga na cara, joga na cara, joga na cara dos quebrados. Ela joga na cara, joga na cara, joga na cara dos quebrados. Vou ter que assumir que tu é foda. Vou ter que assumir que tu é foda. Que tu é brabo. Cai jogada de bunda toda recalcada para. Como que ela tá gostando? Olha Maria jogada. Abusada, mente. Abusada, mente. Bum, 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 bum. Só que a profissão das minas é... Abusadamente ela vai batendo. Bum, bum. Ela vai sentando. Bum, bum. Ela vai quicando. Bum, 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 bum. Ela vai batendo. Bum, bum. Ela vai quicando. Bum, bum. Ela vai sentando. Bum, bum, bum. Abusadamente ela vem batendo. Bum, bum. Ela vem quicando. Bum, bum. Ela vem tremendo. Bum, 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 bum. Abusada, mente. Abusada, mente. Bum, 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 bum.
a profissão das mina é... Abusadamente ela vai batendo, bum, bum. Ela vai sentando, bum, bum. Ela vai quicando, bum, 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 bum. Ela vai batendo, bum, bum. Ela vai quicando, bum, bum. Ela vai sentando, bum, bum, bum. Abusadamente ela vem batendo, bum, bum. Ela vem quicando, bum, bum. Ela vem tremendo, bum, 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 bum. Vem, vem batendo, bum, bum. Ela vem quicando, bum. A partir desse momento, tá caindo por um. E a partir desse momento, tá caindo por um. Bum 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 bum. Abusada mente, abusada mente. Bum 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 bum. A profissão das minas é... Abusadamente ela vai batendo, bum, bum. Ela vai sentando, bum, bum. Ela vai quicando, bum, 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 bum. Ela vai batendo, bum, bum. Ela vai quicando, bum, bum. Ela vai sentando, bum, bum, bum. Abusadamente ela vem batendo, bum, bum. Ela vem quicando, bum, bum. Ela vem tremendo, bum, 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 bum. Vem, vem batendo, bum, bum. Ela vem quicando, bum. A partir desse momento, tá caindo por um. E a partir desse momento, tá caindo por um. Bum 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 bum. Abusada mente, abusada mente. Bum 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 bum. Que a profissão das minas é... Abusadamente ela vai batendo, bum, bum. Ela vai sentando, bum, bum. Ela vai quicando, bum, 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 bum. Ela vai batendo, bum, bum. Ela vai quicando, bum, bum. Ela vai sentando, bum, bum, bum. Abusadamente ela vem batendo, bum, bum. Ela vem quicando, bum, bum. Ela vem tremendo, bum, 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 bum. Vem, vem batendo, bum, bum. Ela vem quicando, bum. Tremendo, bum, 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 bum. E a partir desse momento, tá caindo por um. E a partir desse momento, tá caindo por um. Bum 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 bum. Olha o tamanho dessa raba, ela joga na cara. Abusada mente, abusada mente. Bum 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 bum. Só que a profissão das minas é... Abusadamente ela vai batendo, bum bum. Ela vai sentando, bum bum. Ela vai quicando, bum bum bum. Ela vem quicando, bum, bum. Ela vem tremendo, bum, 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 bum. Vem, vem batendo, bum, bum. Ela vem quicando, bum, bum. Ela vem tremendo, bum, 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 bum. E a partir desse momento, tá caindo por um. E a partir desse momento, tá caindo por um. Bum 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 bum. Essa raba ela joga na cara. Olha o tamanho dessa raba ela joga na cara. Ela joga na cara, joga na cara, joga na cara dos quebrados. Abusada mente, abusada mente. Bum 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 bum. Só que a
a profissão das minas é... Abusadamente ela vai batendo, bum, bum. Ela vai sentando, bum, bum. Ela vai quicando, bum, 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 bum. Ela vai batendo, bum, bum. Ela vai quicando, bum, bum. Ela vai sentando, bum, bum, bum. Abusadamente ela vem batendo, bum, bum. Ela vem quicando, bum, bum. Ela vem tremendo, bum, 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 bum. Vem, vem batendo, bum, bum. Ela vem quicando, bum. Tremendo, bum, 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 bum. E a partir desse momento, tá caindo por um. E a partir desse momento, tá caindo por um. Bum, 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 bum. Olha o tamanho dessa raba, ela joga na cara. Olha o tamanho dessa raba, ela joga na cara.